Esse homem da cadeia escreveu as cartas mais lindas do Novo Testamento, Efésios, Colossenses e principalmente Filipenses. Aonde que esse homem foi achar alegria? Como é que alguém preso numa cadeia, ferido, machucado, ainda pensa em escrever carta para os outros, aonde ele nos 104 versículos de Filipenses, 16 vezes fala da palavra alegria? Inclusive dando uma ordem no capítulo 4, verso 4, alegrai-vos sempre no Senhor, repita, alegrai-vos. Ou esse homem era louco, ou era um doente mental, ou esse homem descobriu o segredo. E eu digo a você, ele descobriu o segredo que eu e você precisamos urgentemente descobrir, senão nossa vida não muda. Jesus falou com toda clareza. Em João 16, Jesus disse: eu vou tirar a tristeza de vocês, vou transformá-la em alegria, e ninguém será capaz de tirar essa alegria.